pessoal, tudo bem? Nesse vídeo de hoje eu quero mostrar para vocês como que funciona as revisões de uma aeronave, de quanto em quanto tempo ela tem que parar, como que é o dia a dia de um piloto na oficina, para vocês acompanharem, vocês entenderem um pouco mais essa rotina do piloto. Se você não é inscrito, já se inscreve aí no canal, dá um joinha, compartilha, ajuda o nosso canal a crescer. E é isso aí, vamos que vamos! Para o pessoal trabalhar aí com o avião limpo. Beleza? Até mais, a gente volta já já. Pessoal, estou aqui em Goiânia agora, na oficina. Acabei de chegar do hotel, fui lá deixar minhas coisas. E o pessoal já... Só para vocês entenderem como que funciona quando você vem para a revisão. Primeira coisa que você faz, você para a aeronave aqui no pátio. E o pessoal vem com um carrinho e estaciona teu avião aqui num desses lugares, desses estacionamentos. Logo após, em seguida, o mecânico-chefe, ele vai fazer um... Ele pega a sua aeronave e vai para a área de check, na HANAP, que a gente chama, vai lá próximo da cabeceira.
pede autorização para a torre, claro. Lá ele verifica se tem alguma pane, se tem alguma discrepância nos parâmetros dos motores. Nós, como pilotos, também a gente vem observando durante os voos se tem alguma pane, alguma coisa para ser resolvida. E a gente reporta para o mecânico, né? Mas quando não tem nenhuma pane, mesmo assim ele pega a tua aeronave ali no pátio e vai lá na área de cheque, ele mesmo verificar. É um cara com muitos anos de experiência. Quem faz aqui pra gente aqui na Quick, é o Rai, o mecânico-chefe, né? Um dos donos da oficina. Um cara muito conhecido no Brasil todo, a oficina Quick, que oficina bem conhecida no Brasil todo. Só para vocês entenderem, hoje a gente está fazendo a revisão de 50 horas, né? E IAM. A IAM é uma inspeção anual, que é obrigatória, tá? E se você não fizer essa inspeção anual, automaticamente os documentos da aeronave são bloqueados, você fica impedido de fazer plano de voo. Você não consegue, quando você vai ligar lá para fazer o plano ou passar pelo aplicativo, atualmente a gente está utilizando o aplicativo, ele não é aceito. Então está interligado diretamente no site da ANAC, ele já automaticamente bloqueia a documentação da aeronave e você é impedido de fazer voos. Então, você não pode voar se não fizer essa revisão, essa IAM, né? Essa revisão anual. Então a gente veio um pouco antes. A nossa revisão nosso IAM vencia dia 30, hoje é dia 28. Então eu consegui voar ali até o máximo que deu. Os aviões, normalmente, eles têm que fazer uma revisão a cada 50 horas ou 100 horas, depende da aeronave. O avião que eu estou voando é um modelo como esse, é um Baron 58. Então a gente tem que fazer revisões a cada 50 horas, né? Então a gente vai fazer uma revisão de 50 e a próxima é uma revisão de 100. A próxima de 50, a outra de 100 e assim sucessivamente. Então as revisões de 50 horas são mais simples, tá? É verificado menos itens obrigatórios, enfim. É feito troca de óleo, verificação de freios, pneus. É uma manutenção preventiva, tá? Que a gente chama essa revisão de 50. Ela é trocada na revisão algumas coisas básicas, é verificada algumas coisas básicas, mas ela é uma revisão importante de ser feita porque ela é preventiva. E a revisão de 100 horas, ela já é um pouco mais detalhada, né? E dependendo do ano da aeronave, dependendo da quantidade de horas que ela tem, pode ser que tenha boletins para você fazer. Boletins maiores, com mais itens. Por exemplo, o nosso, nos últimos 6 meses, a gente fez revisão das hélices, tá? Que estava vencida, era 1.000 horas ou 6 anos. E governadores a gente está fazendo agora nessa revisão, tá? Os governadores das hélices. E nessa também, atualmente, a gente vai fazer a revisão dos magnetos, né? Como o avião ele é bimotor, como vocês podem ver aqui, como é uma aeronave bimotora, ela tem 2 magnetos em cada motor. Então a gente vai fazer a revisão nos 4 magnetos também hoje, nos governadores. Vamos fazer a IAM, que é... tem mais uma listagem grande aí de itens a serem verificados. E é isso, tá? Fora os itens básicos aí da revisão de 50, tem a IAM, governadores e magnetos. A gente também tá com um pequeno vazamentozinho na gearbox, que é na caixa de engrenagem do trem de pouso. Ela fica ali embaixo. Deixa eu tentar mostrar para vocês aqui. Nós estamos com vazamento nessa guia aqui, acho que não vai dar para ver. Por hoje é só. Tô dando só uma pincelada no básico a ser feito nessa revisão que a gente veio.
Hoje o vídeo vai ser um pouquinho simples, só para vocês entenderem como é o dia a dia de um piloto na oficina. Se você não é inscrito, já se inscreve aí no canal, deixa um joinha, compartilha, vai ajudar nosso canal a crescer. Então é isso, pessoal, espero que vocês estejam gostando. Vou estar apresentando aí nossos próximos dias aí os acontecimentos aqui na oficina. Alguma novidade aí eu vou informando vocês. Se aparecer alguma discrepância, enfim. Tchau, tchau.